cuidar disso. Isso, tem. Daqui. Alguém precisa disso? Alguém precisa disso? O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Aqui. Contato! Morreu lá. Deixa eu pegar alguma. Soldado inimigo a caminho. Ajuda ele aqui, tem um cara aqui, ó. Atacando. Avante inimigo acima. Tem um cara aqui, galera. Vai subir? Tem um cara ali. Diminuiu. Miserável, me quebrou, rapaz. Pô, o cara me deu um pau seguro aí, vocês viram? Já chegou quebrando. Assistindo o Devil Team 2. Estão atirando em mim! Bora lá. Bora cair lá, pegar esse cara lá. Começa a molecagem. Alvo da caçada identificado. Enterra ele.
certo, só tem um problema, cadê... Ah. Só tem um problema, cadê os caras? Ah, lá em cima. Alvo marcado, manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Errei todos. Alvo parece ser hostil. Alto atirador. Bande inimigo acima, alvo! Missão lançada. Entendido. Certo, copiado. Neto, ignore isso. Atenção, tem uma equipe inimiga te caçando. Diamante vem só com uma. Contato com tropa. 25 ativos da AO. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Lançando concussão! Fui ferido! Pegando aqui o ataque. Já chegando! Nova zona segura localizada! Sobre ataque! Três na casa aí, viu? Essa casa que eu morri. Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Vai acabar. Quatro. Lá. Por aqui. Os caras tudo ali em cima, deixa eu descer logo lá então. Agora é com você, foco na vitória. Soldado inimigo a caminho. Cubram! Ataque! Olha onde atira!
Ah, tem um aqui, vamos matar ele, vamos matar. Você era um dos 10 instantes. O inimigo ainda aberto, mas a gente vai voltar para frente. Alguém precisa disso aqui? Rapidamente. É melhor seguir na zona segura. Você tem uma ideia? É lá? Alvo! Alvo! Consegui. O objetivo principal é matar todo mundo. Assegurar a posição. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. É. Tá jogando ataque na gente. Cadê os caras? Tô um recuo aqui a 40 metros, velho. Seguindo. 20. Contato. Galera, eu que não quero, mas tem essa type aqui, ó. Achei um fuzil de precisão. Pega outra. Só desceu longe. Tá se movendo. Contrato fracassado. Vamos abrir o olho. Sozinho, pessoal, tá indo ali. Por aqui. Não ouço, indo por aqui. Opa, cancela. Chegando na área. Olho no céu. Caixa de armamento indo até você. Atenção. Tem pacote de ajuda. Linha de caçando. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Plante inimigo acima. Mato ele, né? Ah!
par de rodas aqui. Achei um fuzil de precisão. MT, aqui, achei um fuzil de assalto. Tem alguém aqui em cima com os companheiros, ó. Deixa eu ver aqui. Não tá dando ninguém nesses radar, hein. Ele tá tirando em mim da onde? Encontrei equipamento tático aqui. Soldado inimigo a caminho. MT, aqui. Achei um fuzil de precisão. Blindagem corporal aqui. Já se aproximando. Realocando. Subi a zona aqui. Segura. Vai subir alguém. Chegando na área, olha aqui. Encontrei equipamento. Você tá do lado de quê, pô?
Tá vindo gente. Tem uns caras aqui embaixo mesmo. Ah, miserável. Me pegando aqui na escada. E o cara aqui? Pô, o cara veio por cima. Ó. Pô, que azar.